Salve, salve, galera, aqui é o Rosa e bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Zoo 2, galera. Certo? Vocês viram aí que o vídeo começou de uma forma diferente. Eu já comecei com a timelapse para agora a gente fazer a apresentação, galera. Porque o foco nosso aqui é mais em apresentar o ambiente do que na timelapse em si, né? A timelapse em si, ela não é o tanto destaque nosso. O destaque é apresentar, certo? Então eu tô aqui com a nossa equipe aqui, a gente vai lá pro lugar dos aviários. Lugar dos pássaros. O que você tá fazendo aí, mano? Eita! Da hora, ficou um pedacinho só de coisa. Vambora, bora! Bora! Cadê os bichos que estavam aqui? Bichos que estavam aqui, o quê? Você tirou? Tinha uns tigres aí. Tá tudo lá na casa do Dub. Ó o ganso. E o tigre tá no telhado, olha ali, House. Olha daqui, House. Ah, o tigre subiu no telhado, velho. Que barulho é esse, mano? Carnezinha crua. Que é isso, velho? Ei, rapaz, tá pegando comendo minha carne crua, olha os fuzis. Olha aí. Galera, a gente tava em dúvida se fazia um globo ou se fazia um domo, e aí no fim a gente acabou fazendo uma pirâmide de vidro. Olha que incrível. Nossa, ela aqui... A geometria funciona assim. Olha por baixo aqui, vocês viram aqui como é bonito por baixo, cara? Eu acho que é mais bonito por fora, mas também fica muito bonito por baixo. Olha, cara, é muito legal, cara. Dá um efeito da hora. É justamente o que eu falei que queria... Você vai olhar pros pássaros, você vai olhar pra cima. E olha o efeito que dá. Tá vendo? Olha, parece... o tapetinho de mapa. Embora a maioria dos pássaros, eles estão no chão. Tem um que tá literalmente aqui em cima, negócio. Olha os casuar querendo matar a gente. Ô, House, o que acontece se apertar esse botão e deixar os casuar correr? Não, faça isso não. Já que eu vou os raptor moderno, ó. Deixa eu mostrar pra vocês isso daqui. Nossa, ele tá querendo comer a minha cenoura. Hã? Tô com a cenoura na mão. Vem, rapaz, sai de mim. Cuidado aí, não deixa sortar não. Não, ai, ele tá me bicando, ele tá me chutando, ele tá me dando um tapé na bunda. Ó, oh. Matando a TNT, que coisa linda, House. Aqui, a gente fez aqui a iluminação. Aqui faltam umas escadas aqui, mano. Eu jurava que tinha posto escada em tudo. As iluminação por fora. Aqui é onde, teoricamente, galera, o pessoal vai ver, né, os bichos e tal, ó. A gente fez alguns... O que? Falei. Entra aqui porque acabei de achar um ninho. Não sei como que ele vai. Já vamos entrar já. Mostrando por fora, depois a gente entra e já vai falando, vocês vão falando já quais são, que passarinho que é qual. Vai apresentando os bichos. Ó, tá vendo, galera? Aqui tem a visão total aqui de tudo, ó. Você consegue ver bem a área, bem legal. Pavãozinho ali, ó, um monte de bicho. Nossa, esse zoo aqui tem bastante, tem quase mais, quase a mesma, não, tem mais passarinho do que o zoo 1, galera. Vamos entrar. Qual lugar que vocês querem que entre primeiro? Aqui. Primeiro entra aqui no casual, porque... Aqui. Eu tô quase morrendo, mas... Aí, ó, os casual aqui, ó. Que bonitão. Olha aí, ó. Da hora, o ganso tá aqui também. Mas, House, antes da gente ter mostrado o casual, dá uma olhada aqui na palmeira. Palmeira? Ixi. O que que tá acontecendo aí? Os bichos estão correndo atrás de você. O que, que tem aqui na palmeira? Ah, mas olha só o que tem aí em cima. Cadê? Um pulinho. Ah, um palmeira. Mas não tem nada aqui, mano. Aqui, House. Aqui, ó. Aqui, galera. Um ninhozinho ali, ó. Deixa eu subir aqui. Uma cacatua. Olha lá, ó. Deve ser aqui a mãe. Da hora. Aqui é o... Quais são os bichos que estão aqui? Ó, mas... Pera aí. Você deixa... Eu nem apresentei os bichinhos, Raps. Apresenta, tem... mano. É, ó. Só que... Esse daqui que tá atacando é o casual, mas aqui nós temos um... Esse daqui é um bichinho meio raro. Ele se chama... Ó. Aqui temos o tucano. Sim. E aqui temos o hornbill. Agressivo. Esse bicho é pré-histórico, esse casual? Não, ele ainda existe na vida real, porém ele é um bicho bem que parece pré-histórico, ele tem tipo um chifre. Papagaio, o tucano. Mas pera aí, Raul, você não tá vendo os bichinhos direito. Tem um tucano ali, porém não é só um tucano que tem aqui, ó. Ó, é o mesmo que tá aqui, sabe que bicho é esse, Raul? É um hornbill. Não, mas é o.
É o Tucano, as pessoas não. É, as pessoas não conhecem esses nomes. Aqui tem um flamingo. E aqui temos uma arara. Essa arara aqui é típica aqui do Brasil. Coruja também, as corujinhas. Você não olhou a arara? Aqui, tá aqui, mano, na minha frente. Isso daí já não é, isso daí já é um papagaio. É igualzinho, é a mesma coisa. Ah, ó, esse daqui que é uma arara, olha as cores. Aqui, ó, os azul. Esse daqui não é uma arara azul, é uma arara quatro. Não, os azul do Rei Leão. Ah, tá. De porta aqui, peraí. Eita, que ninho é esse aqui? Vixi. Eu acho que é o ovo dessa cacatua. Eles colocam ninho, esses bichos, eles podem cruzar? Esses passarinhos? A cacatua consegue. É porque tá repetindo, tá os mesmos bichos em todos os biomas, né? Eu tô achando estranho esses gansos. É porque os voadores, eles podem passar de um lugar pro outro. Olha esse daqui, ó. Ah, é? É, não é fechado em cima. Ah, é verdade. Eles não são fechados. Aqui tem o corredor, mas... Ah, é verdade. Raul, olha lá pra cima. Tem um urubu ali. Urubu? Aonde? Aí, ó. Vixe, esse bicho aí é agorento, mano. Cuidado. Olha só, Raul, o que eu achei aqui. Tem um cogumelo diferenciado. Se esse bicho pousar na sua casa, meu Deus do céu. Ó, aqui tem um... Que bicho é esse aqui? O quê? É um... Que bicho é esse? É um emu, Raul. Emu? Emu. Emu. Ou emu, se você quiser. É tipo aquele que bota o avestruz, aquele que bota a cabeça na água, dentro do buraco? Aquele que bota a cabeça na água. Emu é brasileiro. E aqui tem um pavão de cauda brilhante. Esse pavão é bonitão. Ele abre essa cauda? Não sei direito, talvez se a gente bater nele. Não, faça isso não, coitado. Ah, ele tá pulando em mim, Raul, ele tá pulando em mim com a cauda dele. Não, agora ele vai te matar. Ah, ele socorro, não... eu tenho medo de pavão. Ele não abre a cauda desse, é legal você abrir isso, né, velho? Acho que ele abre só em alguns momentos. Ó, isso daqui é a fêmea do pavão. Ah, que sem graça. Muito feio. Só porque é fêmea, Raul, se tu gosta não, de não, porque ela é feia, ué. Nada a ver, porque ele é feinha, parece um periquito. Aí, galera. E aqui, na verdade, o Zoo 1 tinha mais pássaros, mais variedade de pássaros. Aqui tem, eu vejo que os pássaros tudo igual. Vou passar pra cá. Aqui a gente colocou o mapa gigante. O quê? Vocês estavam mudo? Nossa, que roupa é essa? Eu não tava escutando ninguém. Meu vestido, ué. Você tem algum problema com o meu vestido, House? Acho que não, porque o House tá gostando de um macho, viu? É, eu não, tô gostando de nada não, velho. Sai mas, fora. Mas, House, você viu que temos cogumelos brilhantes, diferenciados, pra fazer uma boa sopa? Eu vi ali, ó, tem um monte de cogumelo diferenciado, da hora. Ah, ficou muito legal, galera. Digam aí o que vocês acharam da pirâmide, ficou bonito? Esse aqui é um dos biomas, dos lugares mais pedido. Só que o modpack não tem... De longe. Não tem tanta variação de bicho, galera. Tem bastante pássaro, mas assim, não tem tanta. Que nem o Zoom. O Zoom tinha mais. O Zoom tinha muito mais bicho. House. Você tá vendo aqui as minhas asas? Eu sou um pássaro. Eu te convido pro meu ninho. Vem cá. Ninho, vai ninho. Fora, House. Ele vai querer casar com você. É o monstro casamenteiro. É meu ninho. Vem cá, TNT. Você também, ó. Não, eu não quero ser pego pelo monstro casamenteiro. Pera aí. Ah, o monstro casamenteiro tá subindo em mim. Socorro. Caraca, os ovos. Não, ele vai botar a gente pra chocar os ovos dele. Eu não quero estar em cima dos ovos dele pro resto da minha vida. Ih, caramba. Olha aqui de cima a visão é mais bonita ainda, velho. Que da hora, cara. É, pera aí, House. Olha esse canário aqui pousando. Ele tá fazendo o movimento de Jesus, House. Olha só. Ele é onde? Ih, ó. Onde? Ali, ó. Aqui. Ele tá com a sozinha aberta. Eu vou colocar os nomes aqui de alguns do algumas pessoas que deram nome no último vídeo pros elefantes, galera, ó. Que é um só? É dois que tá rodando aqui, é um só, né? Esse aqui, ó, do Dedene, é o Jumbo. Rumbo Jumbo. Escolhi alguns aqui, galera. Se tiver mais, depois eu coloco no próximo vídeo, ó. Tem esse aqui, o Dumbo, do Munch Games, certo? Vou colocar aqui esse cara aqui também. Esse aqui é o Tantor, do Popcorn. Meu amigo Pop.
Deixa eu colocar aqui. Esse que tá selado. Eita, não pegou. É o Snow. Snow da Célia. Acho que era Snow, né? Talvez, né? Não sei. Ó, e esse último aqui é o Tromba do Guru Pro. Guru Pro. Guru não, Guru Pro. Pronto aí, ó. Então os nomes. Agora eu vou falar pra você. Vou falar o nome da galera que pediu pra ter o nome lá no mural dos inscritos, galera. Bora lá. Tá aqui. Bom, galera, e o nome de quem pediu pra entrar no mural dos inscritos pra esse vídeo? Vamos lá. Coloca o meu nome, Gustavo. Tá aí, Gustavão. Tem também o Matheus Ritini. Matheus Ritini, certo? A Luciana França. Também tá aí com a gente aí. Gisele Martins, no mural dos inscritos. O Juan Carlos também, beleza. Temos também o Nicolas Anchieta. Isso aí, não importante. O Daniel Cauê, certo? Temos também o Noah José. Certo, tá aí também. Samuel Victor. Quem mais? Kawan Stipe. Foi o primeirão do último vídeo. Triceratops Boladão. Muito bom. E Francesco Schifelben. Caraca, nome louco, hein? Temos também a Júlia. Certo? E o Rafael 3333. Tem também o Gabriel. Pra finalizar, o Lucas XL. É isso aí, mano. Ok? E agora acho que acabou mesmo. Continue deixando comentário com a hashtag quero mais pra você entrar ou no mural dos inscritos ou sugerindo um nome pra um dos bichos que a gente coloca aqui no vídeo. Certo, galera? Então é isso aí. Vamos pro finalzinho do vídeo. Deixa seu like, assiste até o fim e é nóis. Valeu! Da hora. Bom, galera, então é isso aí, ó. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Não, certo? Pera aí, Raul, você tá esquecendo de uma coisa. O quê? Tem esse ovo na minha mão. O que que tem esse ovo? Venha comigo, Raul. Esse aqui é o avestruz, esse aqui eu conheço. Mas, tá bom, tá nele? Raul, você já sonhou em fazer uma corrida de avestruz? Não, mas corrida de avestruz? E pior, sim, que Raul. Tem, né, cara? Pior que tem coisa de avestruz. Volta aqui, avestruz, a gente vai montar em você. Dá pra montar nesse avestruz? Mas ele é um... O que aconteceu aí, velho? Eu tenho meu avestruz. Eu fui assassinado. Agora. O avestruz é meu. Pega aí, sobe aí no avestruz, Edip. Vamos lá, vamos. Não é nem um pouco legal fazer com os avestruz quando a gente já fez com os bichos do... O avestruz é todo mundo. O tigrão aqui tá aqui, ó. O tigre que vai dar a vai fazer a contagem. A contagem. Olha lá, tigre. Miau! Miau! Vai, quem vai dublar a voz do tigre aí? Você, seu não é o dublador profissional. Que isso! É a voz do tigre do Sucrilho Kellogg's. Eu sou o Tony, vamos fazer a contagem. Sucrilho Kellogg's! Oh. Eu vou contar até 3, no 3 vocês vão. 3, 2, 1, já! Sucrilho Kellogg's, você... Ai, meu Deus do céu, eu contei, eu fui o primeiro mesmo. Ixi, travou aqui. Ih, rapaz, agora... Cuidado! Eu vou por baixo. Ai, meu Deus do céu. Nossa, eu tô indo na moralzinha. Meu avestruz não deixa. Meu avestruz caiu na água. Caraca, isso aqui é muito perigoso, velho. Perdemos, o avestruz não sai da água. Todo mundo caiu? Eu tô aqui ainda. Ai, se eu puder parar. Eu tô aqui ainda, fazendo a curva aqui, ó, a curveta. A galera apelando. O Pedro me jogou. Ah, eu caí também. Ah, mano, quem foi que vigorou, velho? Ai, meu Deus do céu, cara. É meu Pedro. Meu Deus do céu, vai, avestruz. Eu deixo eu voltar pra corrida. Esse aqui é o meu, eu que peguei. Aí, peguei aqui.
Eu voltei pra corrida. Ai, meu Deus do céu. Tô no caminho. Ai, meu Deus do céu, eu não consigo. Ai, caraca, eu tô preso aqui, mano. O que vai fazer aqui? Pelo visto o jogo virou, não é, senhor? Agora eu sou superior. Aê! Não! Ai, sobe. Eu ganhei. Ah! Eu ganhei. Nem foi cheatado isso aqui. Você pode segurar o machado da justiça. Não, fica aqui, pô. Tá com medo, não. Olha lá. A piada dele. Tudo isso pra fazer a piada. Piada literal. Ai, meu Deus. Bom, galera, é com essa piada da Praça Nossa aí, do Casabé, que a gente vai finalizar aqui o nosso vídeo, certo? E é isso. O próximo vídeo eu acho que a gente já tá chegando no final da série, tá, galera? Só que não precisa ficar triste, porque depois que a nossa aqui acabar, vão vir outras séries parecidas, beleza? Então é isso aí, deixa seu gostei, se inscreve no canal aí, apoia a série, quanto mais você... Que isso? Quanto mais like, mais comentário, galera, mais a gente fica feliz de fazer as construções pra vocês, beleza? Então é isso aí. Só pra dar um gostinho do que vai vir por aí, Jurassic World tá na mira, galera. Então, pra quem queria a série Jurassic World aí, Jurassic Park, na verdade, né, vai voltar quando acabar Minecraft Zoo, provavelmente, certo? Então deixa seu like aí, mano. É muito importante você deixar seu like. E é isso aí. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu! Fui! E o Pedro em top, como sempre, nos lugares de bolo.